Não sabe quando você se sente muito sozinho, que não sabe o que vai acontecer com sua vida, que você fala, nossa, tem uma criança no colo e pensa assim como que, Senhor, me dá forças de algum jeito porque sozinha não consigo andar mais. Já vinha saindo, né, de meu país, que está bem complicada a situação lá. Eu lembro que eu saí sem nada de lá, saí com uma mochila, uma calça e uma blusa. Eu estava grávida e eu falava, não sei, não sei o que vai acontecer no meu futuro. Faço uma ideia, na verdade. Essas mulheres, elas chegam até nós extremamente fragilizadas. Muitas chegam sem nada, perderam até a dignidade. E quando elas chegam na casa, é iniciado um trabalho de reconquistas. Em primeiro lugar, reconquista da identidade, do amor próprio, do sentido de valor à vida. Depois nós passamos para as etapas práticas, retirada de documentos, encaminhamentos para fórum, para cursos, porque muitas delas até chegam lá sem nunca terem estudado. E no outro brinco onde eu ficava, começaram a acontecer algumas coisas, sabe, que prejudicavam certas pessoas, e eu fui testemunha de algumas coisas. Mas não era dentro do abrigo mesmo, sabe, era com pessoas externas ao abrigo. Quando cheguei no exército, foi como uma família, sabe, que me recebeu. E de pronto Deus colocou um monte de anjos em sua vida, assim. Olha, aqui tem os anjos que vão cuidar de você a partir de agora. Mas através desse vídeo nós queremos demonstrar um pouco da nossa luta pela justiça, da nossa luta pelo desenvolvimento integral das pessoas, da nossa luta pelo bem. Todos nós sabemos que a violência doméstica em nosso país é um fato. Fato esse que prejudica famílias, prejudica a comunidade e precisamos mudar isso. Jesus demonstrou o seu apreço pelas mulheres, exaltando devoção e provendo dignidade. Mulheres que precisam de ajuda, que precisam encontrar a paz nos seus corações, e precisam desenvolver a sua cidadania. A gente nasce para desfrutar, né, curtir, vamos falar assim, o mundo que Deus criou para a gente, né? Então a gente se enfoca sempre no poder. Ah, eu quero mais poder que você, tá, e esquecem que a criação mesma é um paraíso, né? E tem muita coisa maravilhosa por conhecer, para explorar, né? E isso é o que eu quero para minha filha. Eu quero que ela conheça mesmo todas as culturas, que conheça muita gente. Nós lutamos por uma igualdade de gênero, sim. Não que as mulheres, sejam melhores do que os homens ou que os homens sejam melhores que as mulheres, mas nós somos iguais perante Deus. Nós acreditamos nisso, que não existe maior nem melhor. Somos iguais e, portanto, merecemos dignidade e os mesmos direitos como cidadãos brasileiros, como mulheres e como homens.